carinhoso. Ó, deixa só a Lara voltar, que ela foi pegar a folha. Aí a gente Deixa eu tirar a folha aqui. Vou repetir, então, o material que a gente vai usar. Rolinho de papel higiênico, tesoura, cola, lápis de cor, hidrocor e uma folha, tá? Tia. Oi, Lara. Consegui? Ela já tá vindo. Tá bom, tô te esperando. Tia, olha quanto de rolinho de papel eu peguei. Nossa senhora. Tia, eu posso só usar o... Tia, espera um pouquinho, eu vou pegar a tesoura. Tá. Só tem esses dois, né? Não tinha estojo aqui embaixo de papel, aqui tesoura, cola. Tá. É, daquele do Lucas Neto. Tia. Oi. Uma folha grande ou pequena? Não. Tanto faz, ó. A minha é uma folha cortada. Aquele grosso desse, sabe? Ô, tia, pode ser uma folha desse tamanho? Pode. Chegou, Lara. Ou pode ser uma folha de tamanho normal? Pode ser também. Ó, então... Ela já tá vindo. Ah, já tá vindo, tá. É que é um pouco longe. Ô, tia. Oi. Eu posso ali rapidinho pegar o hidrocolo? Pode. Vamos esperar só então voltarem para a gente. Não. Deixa. Ó, então vamos lá. Vamos começar o nosso soldado, nosso querido soldado. Né? Como que nós vamos... O rolinho vai ser o corpo dele, tá? O rolinho vai ser o corpo dele, ok? Então, como que a gente vai fazer a cabeça? A gente não pode fazer uma cabeça pequena, senão não vai ficar proporcional ao nosso soldado. Então, o nosso próprio rolinho vai ser o nosso molde da cabeça dele. Então, ó... Nós vamos colocar assim. Espera aí. Ó. Deixa eu olhar aqui como que tá. E aí, com o hidrocor... Espera aí. Não faz muito na pontinha, porque a gente vai desenhar o chapéu, tá? Vamos botar mais assim no meio. Com o hidrocor, a gente vai fazer em volta. Tá? Faz direitinho aí, porque eu tô só com uma mão, aí não tá ficando legal. Ó. Nós vamos fazer a cabeça do soldado dessa maneira. Pode colocar o rolinho no meio? Pode, tá? Não ficou certinho, porque eu tô com uma mão só. Mas de vocês aí vai ficar certinho, tá? Então, o nosso rolinho que vai ser o molde da cabeça dele. Coloca o rolinho e desenha em volta, tá? Desenhei. Tá, peraí. Oi. E aí, depois que vocês desenharem... Vou botar aqui de novo. Depois que vocês desenharem, aí vocês vão fazer o chapéu dele. Tá? Eu vou fazer um chapéu aqui, mas cada um faz o chapéu do jeito que quiser, né? Peraí. Eu quero copiar o chapéu... O seu chapéu, tia. Eu quero copiar o seu. Tá, deixa eu só ver aqui como que eu vou fazer. Ó. Não, acho que é melhor a gente cortar. Melhor a gente cortar esse círculo. Aqui em cima, vocês podem fazer o chapéu de acordo com o tamanho, mas não junto, ó. Ó. Chapéu. Ó, tá vendo? Eu não desenhei junto. Eu só fiz em cima para eu fiz em cima para ter noção do tamanho da cabeça, porque o chapéu tem que ficar um pouquinho maior que a cabeça.
entendeu? Mas eu não fiz junto porque a gente vai cortar. Então, ó. Oi, Agatha, quer falar comigo? É, antes da gente desenhar o chapéu, a gente tem que cortar a cabeça? Não, pode desenhar aqui. Vamos pintar melhor. Vamos pintar, porque senão depois de cortar vai ser difícil de pintar. Ô, tio. Oi. Você depois explica de novo? Tem que lá embaixo pegar. Oi. A minha tia. Agora. Não, não vamos cortar agora, não. Fala, Isaac. Eu vou desenhar o rosto. Tá. Davi Lucas, olha só, a cabeça, eu coloquei o rolinho de papel, tá vendo? E desenhei em volta para poder fazer o tamanho da cabeça. Depois, ó, eu fiz o chapéu em cima, tá vendo, ó? Para poder eu ter noção da cabeça, porque o chapéu ele tem que ficar um pouquinho maior que a cabeça. Tá? Aí, depois disso feito, a gente vai fazer o quê? O rosto do soldado. Né? Vamos fazer o rosto do soldado. Mas primeiro. Oi. Pode fazer de qualquer cor, de hidroco? Tá, primeiro vamos pintar o rosto do soldado, né? Porque o soldado ele precisa, ele não vai ser branco assim, né? Então a gente vamos pintar da cor que vocês quiserem a pele do soldado, tá? E aí, ó, vamos fazer o rosto dele. Tia, pode ser marrom? Pode ser cor de pele? Claro, pode ser marrom, pode ser cor de pele, a cor que vocês quiserem. Tá? Aí, aí fez o rostinho dele, pinta a pele, eu não tenho lápis de cor aqui, tá? Pinta a pele dele depois que fizer o rostinho e pinta verde, tá? O chapéu de verde. Tia. Oi. Pode cortar não, o chapéu? Não, primeiro vamos pintar. Eu também vou fazer com uma cabeça maior, porque parece como que muito, muito estranha, porque ela ficou muito enrolada. Tá, primeiro vamos pintar. E depois a gente corta. Porque se a gente cortar agora, a gente não vai conseguir pintar. Pronto, tia, já pintei. Aí pinta o chapéu também, tá? O chapéu de verde. Tá. Tia, eu posso fazer uma estrelinha aqui? no centro Eu do vou para fazer a cabeça e o chapéu. chapéu? Ó, deixa eu falar isso. Olha só, Isaac perguntou se pode fazer uma estrela no chapéu. Pode, claro que pode. Aí, ó, a tia só tá dizendo a vocês como que é para fazer, mas aí vocês vão usar a criatividade de vocês, tá? Cada um vai fazer do seu jeitinho. Eu vou colocar algum Aí, exemplo aí para quem que vocês. ganhou tua estrela? Tô dando saudade. Eu vou colocar aí para vocês verem alguns exemplos, tá? Para vocês se inspirarem. Ó, tá vendo? Esse daqui eu peguei para vocês verem o rolinho como vai ficar. Mas tem um aqui, ó, que eu achei muito legal. Vou mostrar para vocês. Eu achei muito legal esse aqui que eu vou mostrar para vocês. Qual tipo? Estou curioso. Calma, vou botar. Olha esse como que ficou legal. Deixa eu diminuir aqui. Ah, daí ficou bonitinho. Olha Eu como gostei. Gostei. Ficou legal. A roupa. Esse daí. Oi. Posso falar? A gente vai ter que fazer a perna sozinho? Vamos fazer a perna também, tá? Primeiro vamos Tá. fazer o rosto. Ô, tia, o mais difícil para fazer é para fazer a mão. É. A gente Que a vai. mão é muito pequena. É. Aí tem que ser da forma certa. Aí.
Ô, tia. E tem que ter os dedinhos. Eu posso cortar a cabecinha logo? Pode fazer o quê? Cortar a cabecinha. Não, você já fez o chapéu? Já. Já pintou? Sim. Eu vou pintar. Vou pintar aqui de verde, logo. Tia, já que no exército que eu conheço, que tem armas, tem a maioria. Eu fiz a cavalaria com armas de chapéu. Guilherme, chapéu? Tá falando de quem? Tem. Fala de novo, Guilherme. Do exército. Fala de novo, Guilherme. Fala de um detalhe no chapéu dele, que é tipo uma arma do exército. Ah, entendi. Tá, pode fazer do seu jeitinho. Fala, Agatha. É, o chapéu é de verde escuro ou verde claro? Verde escuro. Tá bom, obrigada. O tia, tem que colar a cabeça dentro ou fora? Dentro ou fora? Então, primeiro vamos cortar. Tá? Corta aí. Oi, Juju, fala. Não, tia, não sou eu, não. Ah, tá. Alguém me chamou? Eu tenho que fazer o ligamento com a perna dele? Tem que fazer o quê? É, a perna dele. Vamos fazer. O que eu queria... Peraí, olha só, Davi Lucas está falando. Vamos esperar. Fala de novo, Davi. Você queria o quê? Apoiar? Eu queria. É, na minha mente, eu pensei fazer ele sem perna para apoiar ele certinho. Mas ele vai ficar, vai apoiar. Mesmo com a perna. Tá. Fala, Ana Luísa. Eu queria falar que é verde escuro o chapéu. Isso. Fala, Lara. Como é que vai fazer a perna? Já vou explicar, tá? Oi, Davi, fala. Oi, Davi. Tia. Oi. É, depois eu te mando a foto como ficou, tá? Tá. Ó, então depois que todo mundo pintar e fizer o roxinho, pode cortar, tá? O chapéu e a cabeça. Olha, tia. Isso. Isso, Juju. Isso. Oi, tia. Oi. É, e a esteira? A estrela? A gente vai pintar que cor? Pode ser. Gente, pode pintar de qualquer cor tudo. Pode pintar, é. Mas lembra que os soldados do exército, eles usam aquela roupa verde, né? Sim. Mas a roupa é verde. De deco. Oi, Manu, fala de novo. Pode pintar o olhinho de hidroco? Pode. Ô, tia. Oi. E a estrela, que cor? Qualquer cor. Oi? Amarelo. Pode ser qualquer cor. Oi. É, pode cortar a cabecinha, porque eu já pintei tudo. Vamos cortar. Agora vamos cortar a cabeça e o chapéu. Pode cortar já? O meu tá parecendo um abacaxi. Vamos lá, cortando. O meu já cortei, hein? Um abacaxi. Eu já cortei, já estão fazendo uniforme. Já... Ó, vamos cortar, mas não vamos colar agora, tá? Sim.
Oi. Pode fazer o uniforme agora? Espera aí que eu já vou falar. Potinho. Oi. A gente vai usar a folha de novo? Uhum. Vamos usar ainda esse restinho aí. Então, ó, depois que cortar a cabeça, não cola nada agora. Deixa aí no cantinho. E agora a gente vai fazer a roupa dele, o uniforme dele, né? Vamos fazer o cintinho. Ô, tia, pode cortar depois? Ô, tia, eu ainda tô cortando. Tá, eu não... também. Guilherme, eu tô triste. Tá, tia, só pra quem não cortou, quem já cortou. Oi, Lara, fala. É, pode cortar depois? Aí, pode. Deixa eu dar uma olhada. Pode. É porque o rostinho, ó. Olha que bonitinho. Olha o rostinho. Tá, aí agora, Aí agora nós vamos fazer o corpo, tá? O corpo. Quem tia, quiser, já fiz. Quem quiser fazer um cintinho, pode fazer o cintinho. Quem quiser fazer aquela roupinha tipo camuflada, pode fazer, tá? Quem quiser fazer assim, só um monte de botãozinho, pode fazer. Eu vou botar vários tipos de roupinha aqui para vocês verem. Que aí você, cada um vai fazer do jeitinho que gostar, tá? Pera aí. Deixa eu diminuir aqui para poder dar espaço para um monte. Pode! Tia! Pode! Oi! Sabia que existe aquela roupa camuflada só que rosa? Oi? Nunca vi, não. Eu já vi. Ô, tia, olha aqui como tá ficando meu. Pera aí rapidinho, que a tia só tá botando um negócio aqui, eu não tô... Eu tenho calça com almofada. Tem? É, eu também botei. Só não botei o cinto. A cabeça ficou estranha muito, mas funcionou. Coloquei 3 exemplos pra vocês, tá? E cada um vai escolher do jeitinho que prefere pra fazer a roupa dele, tá? Eu acho que minha cabeça é muito pequena. Ô, tia. Olha o tamanho da cabeça. Pra pintar pra... Ô, tia, deixa eu pintar o rosto. Tia, olha o tamanho. Tia, você tá conseguindo ver? Ó, se vocês acharem que a cabeça tá pequena, vocês fazem maior, tá? Faz de novo, não tem problema. Tia. Oi. Eu queria... fazer a roupa a do final que tem dois bonequinhos e tem um negócio preto aqui. Eu queria fazer a calça, mas eu não sei fazer calça. Não, você vai só marcar no rolinho. Tia, tá preta. Tá, olha só. Olha só, tá todo mundo falando junto, eu não tô conseguindo falar com ninguém. Tá? Quer falar coisa? Olha só, peraí, Davi, só um instantinho. Ana Luísa tava falando primeiro, só um instantinho, uma primeira vez. Ó, fala, tia, como que faz o corpo? Calma aí, deixa a tia responder um de cada vez. Fala, Ana Luísa. Ô, tia, eu também queria fazer, não tem o do final aqui? Uhum. Então eu queria fazer o chapéu com essas bolinhas aí e também eu queria fazer esse negócio preto aqui. Tá. Assim do pescoço. Tá. A roupa, criança, vocês vão marcar no rolinho, tá? Quem quer fazer o cinto? Sim. Ó, pera aí rapidinho, vou marcar aqui o cinto para vocês verem. Ó, é só fazer, deixa eu ver aqui. Vocês têm que primeiro marcar no rolinho, vocês podem fazer de lápis, tá? Pra poder não ficar, não errar, né? E depois vocês passam o hidrocor, tá? Porque lápis de cor no rolinho não vai ficar legal, vai ficar fraco. Então, ó,
Vocês marquem direto no rolinho. Tia, mostra pra mim, por favor. Mostro. Peraí. Ó. Tá vendo, ó? Eu fiz o cinto e a calça. Tia, é só pegar a cola e colar a cabeça junto com o capacete? É, primeiro vamos fazer o corpo para depois colar a cabeça, tá bom? Ó, então aqui, ó, a gente fez a marcação do cinto e a calça. Vocês podem fazer primeiro de lápis para não errar. Depois vocês passam o hidrocorpo. Atrás. Oi? Tia. Assim, ó. Continuei. Só. Tia. Oi. Meu hidrocorpo não tá pegando. Não tem de outra cor, não? Marrom? Tenho. Então pode usar. Aí, ó, quem quiser na parte de cima pode fazer outra coisa também. Deixa eu ver alguma coisa aqui legal. Ô, tia, depois que a gente terminar da roupinha que você botou aí do seu... Tia, tá certo? Você pode colocar alguns tipos de cinto? Pode fazer o quê? Tia, tá certo? Isso, tá. Muito bem. Eu queria falar... Eu não tenho que você botou soldadinho aí? Uhum. Então, é. Se você quiser ou puder, você pode botar alguns tipos de cinto. De cinto? Mas eu acho que não tem. Tia. Oi. O meu tá ruim, pelo menos não fiz um. Tá ruim? Por que tá ruim? Ô, tia, vira de novo o cinto e os negocinhos. Pera aí que tá... Ih, apaguei tudo, Ana Luísa. Pera aí. Tia, olha como tá o meu. Pera aí que eu vou ver. Tia, o meu tá ruim. Por que que tá ruim? Eu saí, eu falei aqui, ó. Isso, aqui, ó. Isso, aqui. Tá ficando lindo. Tá ficando lindo, Guilherme. Isso aí. Isso, Pedro. Ó, aí... Quando todo mundo terminar de enfeitar o rolinho, me fala, tá? Pra gente poder continuar. Tia, como que é o negócio? Mostra de novo. O quê, meu amor? O rolinho. Ah, tá. Vou botar. Peraí. Ô, tia, sim? Peraí, deixa a tia só diminuir aqui. Peraí. Tia, não acha que a foto tá muito pequena, não? Já tá indo? Cadê lá? Isso, agora pinta. Oi, quem mais falou comigo? Ô, tia. Oi. Ah, mostra o rolinho. Ah, o meu? Tá. Tia, pode fazer as bolinhas em cima? Pode, quem quiser fazer, pode fazer. Tia, desce um pouco. Tia, terminei. Olha o meu. É, hidrocor é melhor no rolinho, tá? Sim, olha o meu. Tá, mostra. Oi. Olha o meu. Lindo, Manu, adorei. Isso aí. Tia, agora sobe um pouco pra aparecer. Tá usando tinta? Ah, tá.
Tia, deixa eu ver o short. Tia, esse negócio aí no meio, que tem duas linhas, você errou ou é assim mesmo? É, porque geralmente a calça tem aquele pedaço do fechecle, do zip. Por isso que eu vou botar assim, mas pode botar reto, não tem problema não. Ó, depois eu quero a foto do soldado de vocês, hein, tá? Uhum. Todo mundo me mandando foto do soldado de vocês. Tia, eu já disse que eu ia mandar pra você. Tá. Tia, desce um pouco. Tá bom. Tia, olha como é que você ficou. Cadê? E é, Pedro. Deus já fez as pernas. Olha como tá ficando meu rolinho. Deixa eu ver. Ih, tá ficando lindo, Isaac. Isso aí, muito bem. Sim, olha meu rolinho. Isso, Agatha. Agora é só pegar a cola e colar o chapéu no soldado, na cabeça do soldado. É. Aí agora vocês primeiro vão colar o chapéu, a cabeça e o chapéu, tá? Cola o chapéu bem na bequinha. Ainda tem que cortar a cabeça e o chapéu. Ó, cola aí, ó. Do jeitinho, pode colar um pouquinho de lado o chapéu. Chapéu retinho, do jeitinho que vocês quiserem, tá? Pra depois colar o soldado. Oi, tia. Oi. O rolinho ficou lindo, meu. Ah, é? Depois, quando terminar, você tira a foto e me manda, tá? Tá. Tia, tá de quanto certo? Tia, e o rolinho, o que, que a gente vai? Ele vai ficar assim ou a gente vai ter que pintar? Tem que pintar. Antes de colar a cabeça, tem que pintar o rolinho, tá? Tá bom, obrigada. Tia? Oi. Sim, a gente vai fazer os braços e as pernas? Vamos. Vamos sim. Ô, tia, pode pintar o centro de hidrocor? Pode. Pinta o marrom. Como assim? Que você tá... Ah, o cinto? Melhor marrom, melhor marrom. Tia. Oi. Tia, olha aqui. Isso, Isaac. Aí agora cola lá na a cabeça aqui na frente. Assim, ó. Vou mostrar pra você. Tia, bem, eu sei que eu vou. Bem na bequinha. Soldado, é escuro ou claro? O hidrocor. Soldado escuro. Tá. Ô, tia, tá certo? Isso aí, Larinha. Ela tá vendo abaixo um pouco. Fala com ela. Que lindo, Rafael! Tá ficando lindo! Tá aí, muito bem. Aí agora você pode colar a cabeça no chapéu, tá? Quer dizer, tá. O chapéu na cabeça. Tia, eu já fiz isso. Ô, tia! Oi. Não tem essa parte aqui marronzinha? Olha. Tem. Então, pode pintar com marrom? Pode. Ô, tia, como que vai fazer aqui o sapato? Já vou explicar como que a gente tia, vai fazer. Eu consegui. Tá lindo, Isaac. A gente vai fazer a cabeça, a perna e o braço já. Tá bom.
tia, pra pintar a calça também? Também. E olha como ficou, até ficou bonitinho. Ó, até que ficou bonitinho, só foi isso que deu. Uhum. Tá fazendo ver? Não, tá travando. Tá vendo? Só deu isso pra fazer assim. Não vai ficar assim. Deu assim, vai ser assim. É porque eu não sei fazer assim. Agora sim. Vai ser. Agora é a escolha. Ô, tia. Tia. Mas nem pra colocar no mundo da gente. Ó, todo mundo falando junto, eu não entendo. Espera aí, fala, Davi. É, eu posso fazer o soldado azul? Copa azul? Ó, o soldado é verde, né? Ah, ô tia, pode deixar isso. Você que sabe. Fala, ô, tia. Aconteceu um acidente. O que que houve? Não tem. Esse é a parte marronzinha. Uhum. Eu pintei de marrom. Ah, não tem problema, passa por cima. Tia. Oi. Eu vou demorar um pouco pra terminar meu soldado, porque eu vou pintar a roupa do soldado de tinta, e aqui na casa da minha avó não tem tinta. Ah, tá. Tia. Oi. Eu já terminei de pintar o... O rolinho. Tá. Tia, quando a gente acabar o soldado, você vai fazer a chamada? É, vamos ver a hora, tá? Ô, tia. Oi. Agora, já cola a cabeça do bonequinho no... Cola. Agora vamos colar a cabeça, ó. Depois que colou o chapéu, não tem cola aqui, tá? Ó, ó. Colou a cabeça, o chapéu na cabeça, aí vem no rolinho, na parte da frente do rolinho e cola aqui assim, ó, na pontinha. Aqui. Oi. Eu vou pintar depois aqui, senão eu vou demorar muito. Tá. Aí agora vamos... Isso, Ara. Mas tá tapando o olho, tá? Tem que subir um pouquinho, senão vai tapar o olho dele. Deixa eu ver quem não tá falando comigo pra me ver se tá tudo bem. É, Sara, tá tudo bem aí, Sara? Isso, Agatha? Sara, tá tudo bem? É, Breno, tá tudo bem? Podemos, então, fazer a perninha? Não! Tia, eu ainda tô... Eu tô pintando o corpinho. Tá. O corpinho. Rafael, tá lindo, Rafael. Adorei. Tá lindo o seu. Eu também gostei. Tia. Oi. Tia, vai ficar assim, ó. No meu escalço, vai ficar assim. Aprendi. Até que ficou bonitinho. Até que eu gostei.
Agora a calça. Tia, como que a gente vai fazer as pernas e os braços? Vou explicar agora. Vai ser triplete, entendeu, tia? Aham. Agora eu tenho que pintar bem pintadinho, bem melhor do que a camisa. A camisa foi um estrago total. Ó, então vamos pra, agora para as pernas. Tia, pode esperar só um pouquinho? Tá, vou esperar só mais um pouquinho. Para mim fazer a calça, tia. Porque a calça tá difícil, eu ainda tenho que pintar o cinto ainda. Juju, tá lindo, Juju. Tá lindo, adorei. Obrigada. Tia. Oi. Você tá com o seu telefone aí perto de você? Tô. Eu vou te mandar a foto aqui como meu ficou. Tia, o meu não ficou muito bonito, né? Oi? O meu não ficou muito bonito. Deixa eu ver, não vi. Ah, claro que ficou. Tá lindo. Tia, olha isso. Como ficou? Isso. Tia, eu mandei aí. Vou ver, pera. Calça pronta. Isso, Agatha. Tá lindo o seu também. Ó, então vamos lá para a perna e para o braço. Eu vou mostrar a vocês. Vamos pegar, ó, o restante da folha que a gente usou no, na cabeça e no chapéu, tá vendo? Não precisa pegar outra folha, tá? Vamos usar essa mesmo. Aí, deixa eu pegar aqui. Oi. Eu estraçalhei a folha. Ah, então pega outra, não tem problema. Primeiro, nós vamos fazer o braço. Ó. Vou colocar aqui pra vocês. Deixa eu ver se a posição tá boa. Tá. Dobrar? Isso. Primeiro, nós vamos fazer o braço, tá? Pegar o hidrocor. Ó. E vamos fazer uma linha. Uma linha. Não precisa fazer muito grande, não, tá? Senão vai ficar um bração. Aí, ó. Uhum. Não precisa ser muito grosso também. Aí a mão a gente vai fazer assim, ó. Fechou aqui. Tia, você pode afastar um pouquinho? Peraí. Tá, peraí, deixa eu botar aqui. Tá bom assim? Tia. Oi. Tia. Tia. Vai ficar aqui, é... Só foi o jeito que eu dei. Só deu um jeito. Isso aqui vai ser o meu soldado. A camisa azul com a calça verde. Davi, ó, você tá fazendo o braço. Aí você vai fazer. Faz o braço, depois você vê o rolinho, tá? Aí, ó, nós vamos fazer o outro braço igual do lado, ó. Mesma coisa, faz uma linha, faz uma outra do lado. Fecha e faz a mão. Ó. Tia, já está quase na hora de acabar a aula? Tá, quase na hora. Aí nós vamos pintar, tá? Por exemplo, quem pintou a blusa de verde, tem que pintar essa parte aqui de verde. Quem pintou a blusa de marrom, tem que pintar de marrom. Tem que ser da mesma cor da blusa, tá? E a parte da mão pode deixar branca mesmo, porque a gente vai fingir que ele tá de luva, tá? Então, essa parte daqui tem que ser da mesma cor da blusa. Quem fez camuflado tem que fazer aqui também.
Vai ficar bem legal. Tia, acabei. Deixa eu ver, cadê o braço? Não tô vendo. Não dá. Assim, como é que ela vai ver? Você botou do lado, ficou lindo. Não dá pra ver direito, tá do lado. Isso. Muito bem, Guilherme. E depois você tira uma foto pra me mandar, tá? Todo mundo desenhou a mão? Posso desenhar o pé agora? Não. Depois vocês terminam de pintar. Vou botar aqui a perna, tá? Do lado. A perna também pode ser do mesmo tamanho do braço, ó. Fazer aqui, mesma coisa, ó. Peraí, deixa eu botar aqui melhor. Faz uma linha também. Outra linha. Aqui. Ó. Aí pega. Ó, agora a gente tá fazendo a perna. Oi. Oi. Sei que eu não terminei, não. Tá. Aí é travado a aula. Tá, a tela preta. Tá. Deixa eu tirar a tela pra gente poder fazer aqui pra vocês me verem melhor. Ó, agora o sapato, tá? O sapato é a mesma coisa, ó. Nós vamos fazer duas listas. E vamos fazer o sapato, ó, ó. Assim, ó, tia, rapidinho. Deixa eu só pintar aqui. Ô, tia, assim... Isso, tá? Vamos fazer dois desses aqui e vamos pintar também, ó. Quem fez a calça verde, pinta essa parte de verde. Quem fez a calça de outra cor, tem que pintar da cor da calça. E o sapato, a gente pode pintar de marrom, tá? Peraí que eu vou botar para vocês verem. Olha como meu braço ficou. Isso. Aí pinta, tá, Juju? Eu já tá pintado, mas não tá aparecendo. É porque tá fraquinho, não deu pra ver. Ô, tia, pode pintar o sapato de preto também? Pode, claro que pode. Aí depois que vocês pintarem, vocês cortam e colam, tá? Cola aí igual a tia mostrou. Vou botar a tela de novo pra vocês verem. Ó, igual esse daqui, tá vendo? Ó, cola assim do ladinho. E a perna a gente vai colar dentro do... Deixa eu cortar aqui pra vocês verem. A perna a gente vai cortar dentro. Tia, até ficou preta. Pera aí que eu vou botar de novo. Pronto. Eu pedi pra minha avó cortar, tá? Tá bom. Ó, a perna a gente vai colar assim, ó. Vai colar dentro do... Na parte da frente aqui, ó. Na frente. Aí nós vamos colar dentro pra poder ela ficar solta. Ó, a gente vai colar aqui dentro, tá vendo, ó? Aí ela vai ficar solta assim pra fora, tá? Aí regula o tamanho que vocês querem da perna. Pode ser menorzinho, ó. Pode ser maior, tá? Ó, vai ficar assim, ó. Aí, quando vocês botarem, ele vai ficar sentado. Vai parecer que tá sentado quando tiver... Quando vocês botarem ele em pé, apoiado em alguma coisa. Vai parecer que tá sentado. Ó, eu quero essas fotos, hein? Eu quero as fotos desse soldado. Todo mundo me manda as fotos, hein?
Tia, esqueceu que eu não tenho celular e não tenho seu número também. Ó, Joyce, deixa eu te falar. É, você não tem, mas depois você vai fazendo, vai? Sim, só que o papel higiênico estiver vazio, né? Isso aí, presta atenção no papel higiênico para quando ele estiver vazio você pegar. Aí você faz para me mandar, tá bom? O meu telefone está lá no grupo da escola. Aí você pergunta para a mamãe e pega meu telefone para mandar para mim, tá? Tá. Fala de novo. A perna é branca ou marrom? Então, a perna você vai pintar da mesma cor da calça que você fez. Tá bom. Aí o sapato que você pinta de marrom ou preto. Tá? Tá? Tia. Oi, amor. Não tem a bota? Sim. A bota é de marrom? Ou marrom ou preto? Tá, mas e a perna? De cor de pele? Não, a perna você vai pintar da cor da calça. Lembra que você fez a calça? Vai ser a mesma coisa. Isso, o short, a mesma coisa. Aí se você pintou de verde, você pinta de verde também. Tá bom. Né? Porque soldado, ele usa calça, ele usa blusa de manga comprida. Tia. Oi. O braço é aqui ou é aqui? Não, mais embaixo. E mais pra frente também, igual esse da foto, ó. Chega mais pra frente. Assim? Isso, isso. Se você achar que tá muito grande, você pode cortar um pedaço, tá? Tá bom. Isso, Juju. Me mostra de novo, Juju. Que lindo, Juju. Depois você, você tira uma foto e pede pra sua mãe me mandar? Uhum. Eu quero ver esses soldados, hein? Breno Ruben, conseguiu fazer? Breno Ruben. Fala, tia. Conseguiu fazer, meu filho? Sim. Depois você me manda foto também, tá? Tá. É, Davi Lucas. Davi Lucas. Oi, tia. Conseguiu fazer? Tá conseguindo fazer? Tô. Tá. Pedro Caleb tá fazendo. Esther, tá tudo bem? Tá, tia. Tá bom. Deixa eu ver quem mais. Manu, tá tudo bem? Oi, tia. Tá. Tô quase terminando. Calma aí. Tá bom. Agatha Medeiros, tá tudo bem? Tá, tia. Tá. Ó, eu vou fazer a chamada, mas... Tia, olha. Deixa eu ver. Tia, posso colar agora, já que eu já fiz o braço? Meu soldado ficou lindo, Manu. Você tira uma foto e pede pra sua mãe me mandar, tá? Tá.
Tá. Ficou lindo, parabéns. Oi. Ah, agora eu posso colar, que eu já fiz tudo. Pode. Ó, então vou fazer a chamada. Quem não terminou, termina com calma e depois me manda foto, tá bom? Que aí caprichem, vai ficar lindo, tenho certeza, mas eu quero foto. Eu quero foto. É, Ana Beatriz não veio. Ana Luísa. Gente, tá ficando certo? Tá ficando certo. Presente. Tchau, Aninha. Até amanhã, tá? Ó, não esquece de me mandar foto do soldado, Ana Luísa, tá bom? Ágata Maria. Presente, tia. Presente, até amanhã. Até amanhã, meu amor. Vou mandar foto com o ficou muito bom, mas... Ah, ficou bom sim. Tá lindo. Você tira a foto e me manda, tá, Isaac? Tá. Ágata Medeiros. Boa noite, tia. Até amanhã. Manda foto, tá, Ágata? Tia, olha meu soldado. Cadê, Ana? Ah, tá lindo esse soldado. Tira a foto e me manda, tá, Ágata? Como que cola o braço? Oi? Como que cola o braço? O braço você vai colar assim, ó, do lado. Peraí, deixa eu mostrar você. Sim, eu vou... no braço e a perna. Eu vou me chamar, porque eu tô fazendo essa coisa. Não, ainda não. É, fala de novo. Como que cola o braço e a perna? Olha só. A perna... Deixa eu tirar aqui a página. A perna você vai colar dentro, tá vendo? Ó, aqui, nessa parte aqui dentro da frente. Ó, colar assim, dentro. Tá vendo? Vai passar a cola aqui na frente e vai colar dentro. Tia, posso mostrar o meu? Só um instantinho, deixa eu só explicar até aqui. O braço, Esther, ou você vai colar aqui do lado, assim, pra frente, ó. Ou vai colar assim pra baixo, mas vai colar aqui do ladinho assim, ó. Entendeu, Esther? Entendi, obrigada. Nada. Pode mostrar, Davi. Ó, então, Breno Miguel não veio. Tia, olha aqui o meu. Tia, mostra. Isso, Breno. Ih, Davi Lucas. Depois você me manda foto, tá? Tá. Breno Rubem. Presente, tia. Eu posso mostrar o meu? Não, manda. Tira a foto. Não, manda sua mãe me mandar. Tá? Até amanhã. Até amanhã. Gente. Davi Luiz. Davi Lucas. Gente, até amanhã. Até amanhã. Esther. Presente, tia. Até amanhã, Esther. Me manda foto, não esquece, não. Tchau, tia. Até amanhã. Não, tia. Não, tá. Vou esquecer, não. Tá. Guilherme. Tchau, tia. Até amanhã. Me manda foto, Gui. Isaac. Presente. Tchau, Isaac. Me manda foto, tá? Tá. Não vou esquecer. Esquece, não. Joyce Estela. Presente. Tchau, Joyce. Até amanhã. Até amanhã. Juliana. Lara Cristina. Presente. Lara, depois você pede sua mãe para me mandar foto, tá? Tá. Ó, tia, talvez eu possa esquecer.
Não, mas pede a ela, não esquece não, tá? Tá bom. Tá, até amanhã. Manuela. Presente, tia. Até amanhã. Manda a foto pra mim, tá? Mayumi. Pedro Caleb. Presente. Manda a foto pra mim, tá, Pedro? Tá. Até amanhã. Isso. Não. Rafael. Presente. Manda foto pra tia, tá, Rafa? Tá. Juju. Voltou, Juju. Seu som tá desligado. Oi. A tia já colocou presença pra você, tá, Juju? Aham. Aí você manda a foto pra tia, tá? Não esquece não. Até amanhã, Juju. Até amanhã. É, Sara. Lindo, Sara. Ficou lindo. Manda a foto pra tia, tá, Sara? Tá. Ó, então, meus amores, até amanhã. Davi, Sara, Juju, até amanhã, tá?